Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um episódio de Batman Arkham City. Desta vez, nós tínhamos ficado de destruir estes localizadores de sinal, ou bloqueadores de sinal, se assim se pode dizer. E já destruímos os três. Vamos à procura então do Penguin. Do Pinguim. Que estava naquele museu todo marado. Ora, cá está. Dá uma corrida, desliza. O que está acontecendo, homem? Olá! Alguém vai responder a mim? Vou te dar uma simples tarefa. Stick up a couple of freaking machines. E o que? Você não podia get that right? I hope Batman broke every bone in your stupid bodies. O Pinguim está a reclamar. Desperately trying to breathe through fractured ribs and punctured lungs. Calma, Pinguim, tem calma, não te estresse. Já vou ter contigo, velhote. Ora, vamos sair da estação então de metro. Cá está. Saída. Por aqui. Parece-me bem. Uou. Cheguei, rapazes. Trouxe algo muito bom para vocês. Este já vai. Uou, estás com sorte, hein? Tens uma faca, velhote. Ah, acertaste-me com a tua perna, hein? Já te conto uma história. Pau nessa boca. Tu não estás a dizer ninguém. Bem, já me estou a enervar com estes gajos, pai. Vou começar a fembrar, olha. Este vai ser já assim. Pabum! Tiger Hoopercut! Cá está o Joker na sua loucura. Está em brasileiro, é o Coringa. Voltemos então ao museu e agora sim já podemos desbloquear aquele sinal. Welcome to the Cyrus Pinckney Natural History Institute. All visitors must be searched as part of our ongoing commitment to keep you safe and protect the unique collection we have on display. E vamos então desbloquear aqui o sinal. All visitors should be sure to check out our latest attraction, Dangers from the Deep, ora, in the Aquatic Observation Chamber. Dinossauro. belo código, velhote. Belo código. Whoa! It was a bipedal carnivore that roamed the land that eventually became Gotham okay. City. Dinossauros não existem. Tem calma. You're not asking. Penguin knows what you are. He just wants us to teach him a lesson. Ora, três indigitados, três armados. He's wearing body armor. I'll need to unleash a series of quick, focused attacks to penetrate his defenses. See if you're a pig on the inside, too. A pig's a pig. You're all the same to me. Look at my eye, piggy. I'm gonna take this knife. Phoenix. Peel the skin off of your pig. It's Batman! Whoa! Tá esparvo! Whoa! Os gajos estavam desarmados, supostamente. Bem, já me estou a passar, vou primeiro filmar estes gajos. Uou! Bem, já estou a levar naifadas a mais. Pimba! Tarau! Então e... Isto é o quê? Now this little
Where did she come from? How did she kill me and my men before we managed to hold them down? Então, e este gajo é mau e está aqui assim? You're safe for now. Thank God. You may want to hold off on thanking him until after you've answered my question. Who are you? Sorry, man. I'm a cop. Gordon sent us in here. I'm from the 13th Precinct, part of the strike team. Been in here since the beginning. If Gordon sent you, you'll know the code. Oh, yeah, yeah. He said, Oh, man, what was it? The code. Now. It's Sarah. He said to tell you the code is Sarah. You're safe, officer. It's Jones, Batman. Elvis Jones. Elvis Jones. Gordon always said he planned on sending your team in. Yeah, he wanted to know what was going on in here. I guess we found out. There were 10 of us. Hopefully, there still are. I told Gordon it was too dangerous to send you in. Stay here. If the rest of your team is alive, I'll find them. Okay. Vamos, então, deixar aqui o policial em paz. E vamos avançar nós na loucura. Uou! Ok. Então, estes são os outros policiais desaparecidos. Vamos ver se os encontramos. Quem é esta? É o Gordon. Alguém da Gordon. Ora, segui para esta porta. Ui, novos recrutas por aqui. Não me parece nada bem, não. I could use a remote controlled batarang to trigger switches that are out of reach. Ok. E como é que uso o batarang aqui? Ah, já percebi. Primeiro vamos desativar aqui isto, não? Não, não me parece. Será que eu acho que é comando do Batarang por ali, né? Ah, já percebi lá por cima. Ok, ok, ok. Está percebido. Está percebido. É na boa. Vira, vira, vira. Calma, calma. Calma, calma. Tranquilo. Está muito complicado. Vou tentar mais uma vez. Agora sim, é já aqui. Pumba! Prova superada! Bem, não há por aqui ninguém. Há ali uns quantos, mas não são, são inofensivos. Uou! Olha o pinguim, hein? Encontramos de belhote. I wouldn't do that if I was you. Eu vou te afiembrar. Mais um gajo comprado. Batman, you here for the cops? The Iceman. Or me? I was only here for Freeze and the hostages. But now I'm taking you down too. Ui! Aren't you muito mal, né? You're about to find out. Am I really? Ainda calão. Listen. I'm what you might call a collector. If someone wants it, all I think I've got it.
And if I don't have it, I'll get it. Estás armado e muito chique esperto. Eu vou até fembrar bem. With your name on it, just waiting to be filled. And, as luck would have it, here you are, standing just where I want you. So, what do you think? Are you gonna be a good boy and give up nicely? You're not giving orders here anymore, Cobblepot. I was hoping you'd say that. Look, vamos ter festa! This horrible bunch of psychopaths are all begging to join up with me. But unfortunately for them, I only take the best. And today, best means whoever can kill you. Come on out, lads! It's initiation time! Ah, vamos ter que matar estes... Uou! Mais que as mães, mas olha... Não importa, eu estou preparadíssimo para afirmar neles. Olha, ninguém me consegue tocar, pá. Este teu martelo já foi. Cadeira também já foi. Oi? Ih, é sempre para afiembrar. Ixi. Tentar bater já nos estão armados. Ixi. Nunca vi tanta porrada junto, olha isto. Nem no Matrix, assim dentro da porrada, olha. Pumba! Já são poucos, é? Acho que foram todos. Ah, claro que não. Não. Querias mesmo que eu morresse, não era? Ha. Uou! Você está forçando-me a trazer os grandes ones. Ah, agora tanto mandas-me este grandalhão, é? Uou! Tatau! Ih, chaval! Pimba! Carga! Ah, contra eles! Toma! Está quase! Pimba! Ah, malandros! Vai! Uou! Caixa grande! E é mau! E atropela! Este já foi. Foi. Uou! Ora, uma, duas, três. Uma, duas, três. Agora sim. Está tranquilo. Onda de choque. Oh! E agora afemo-te mais um bocadinho. Que é para abrir a pichanix. E acho que já fostes. Já fostes, velhote. Grande, mas não grande coisa. I found Penguin. And Mr. Freeze. Have you located the cure yet? Not yet. The situation is worse than I thought. Penguin has a supply of the Titan formula. He's got what? How do you get Titan off Arkham Island? What's going on here? Your suit's by... Ok, então... Quando é que temos de ir? É isto? Temos aqui... Porta elétrica, isto não abre. Uou. Como é que a gente vai tirar daqui, hein? Choose your weapon. Então temos duas portas elétricas. Ok.
Deixa-me pensar. Se eu tocar aqui, leva um choque. Algum sítio não me leva choque. Aqui à frente, como é que é? Uou! Lá em cima também não dá. Estranho. Ok, então... Ah, aquilo? Ah, temos um botão. Temos ali dentro outro. Então... Pode ser assim. Oi? Isso! Abriu. O que é que abriu? Ora, abriu aqui. Parece-me bem. E agora, supostamente, temos de ativar o outro, não? Isto já foram? Já deram o que tinha a dar? Ah, não, está aqui... Ora, vamos então usar isto aqui. Descodificar então este sinal. Jurássico. Ok. E agora? Não era bem isto que eu queria. Ou era? Ao descer, não. Temos aqui uma parede para destruir, mas o gajo não me deixa dar para ali. Belhote, eu quero meter um bocadinho ali. Não, não, pá, não, man. Está a ver tudo bem de mal. Muito estranho. Ah, porque lá em cima também podia ter metido. Então deixa-me ver se eu consigo meter isto outra vez de novo. Pois não é bem isso que eu queria. Ok. Será que há aqui alguma coisa que me falhou? Deve-me ter falhado alguma coisa. That fuse box is providing power to the gates. If I overload it somehow, the fuses should blow and the locks will be disabled. Ok. Já percebi o que queres dizer. Mas daqui não consigo, velhote. Pois. Não era bem isto que eu queria, não.
Ah, ok. Está tranquilo. Subir. Oi. Agora sim. Fecha o choca-pique. Temos de andar superior. Não parece mal. O que é que se faz aqui? Nada. Gel balístico. Gel balístico. Gel explosivo. Desabri esta porta. E... temos mais um gel aqui. Já vejo ali caramelos, acho eu, ou não? Pois é! Uou! Então! O que é que me atacou? Stay where I can see you, Batman! Ai, pinguim se tapa! You wouldn't believe the fight the old snowman put up. Still, I got what I wanted. That's all that matters. Whoa, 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 whoa! Hold still, boy! Já foste. When you're done in here, feel free to join me in the iceberg lounge so I can kick your ass again. Enjoy the copsicle. Queres festa? Eu vou te dar festa. Please. Hã? Ui. Calma, beleza. This looks unstable. I need to move slowly. Take my time. Okay. Please help me. Vou tentar, man. És bruxinho. Tá chave. You should be safe here. Tá frio, não tá? Thank you. Are you from the 13th precinct? Where's the rest of your team? There are two more guys in this room. Penguin froze him up, then went after me. I ran and... Well, I guess you saw what happened. I'll get them. You wait here and try to warm up. Ok, então vamos lá tentar buscar o resto das polícias. Como é que eu vou fazer isto? Oi! Que é isto, velhote? Que é isto? Someone cut the mask off his face. No need to be gentle. Ok, ok, velhote, ok, vou tentar novamente. Que é isto? Meu, parece que estou brando dentro do gelo. Muito estranho. Vai. Aqui um monte de cenas para a minha garra. Qual é o interesse disto? Bem, provavelmente tenho dito definido. Calma. Isso aqui... Oi, aqui não dá. Estou a perceber, estou a patinar. Lá vem o tubarão! Tentei. Ok, vamos lá então. Nos inspirarmos por aqui. Bora.
Uou. Connect. Não posso parar. Ei! Ei, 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 ei. Xing feio. Yeah, man, mas tipo, pai, como vou pai? De um barco. Ok. E agora, como que eu faço isto? Será que agora com a garra consigo puxar o barco? Ah, consigo. Ok. Podes largar, chaval. Larga! Raspar-te, larga. Fazer como? Fazer como assim? Será que agora já vai? Vou experimentar já aqui. Não vai também. Bem, vamos tentar. Já percebi, chaval, tens de ter calma. Como que eu vou para aí, chaval? Não me leves a mal, mas... Isto é marado. Será que eu consigo puxar o barco? Ah, ok, consigo. Então, vamos tentar dar um pulo para ali. Puxar o barco para aqui, se calhar. Calma, velhote, já vou ter contigo, anda lá. Deixa o barco vir. Ok, o barco chegou. Vou largar o barco. Over here. Para aqui, puxar isto. Puxar o meu amigo para aqui. Agora largo. Vem, calma. Calma. Já cheguei. Está chave, chaval. Está chave. Aguenta-te. Não. Quente é que não está, meu. Ele stole it from Mr. Freeze. I'm getting it back. Ah, vai, vai. Bora, bora. Please, someone, help me. Onde está o outro? Espera, que eu ouvi alguém a chamar para mim. Pá, está ali à frente. Help, please. Ah, vou ter contigo então. Please, someone, help me. Chegamos. Também está a chave. Stay here for now. No problem, sir. There are more of us. If they're still alive, I'll find them. Ok. Então. Vou deixar-lhes com o barco, nem por isso. Vou tentar deixar-lhes com o barco.
Isso. E agora? Vamos na loucura procurar uma saída daqui. Talvez uma porta. Ui. They're using thermal imaging headsets. Anyone wearing them will be able to spot me hiding up in the darkness. Okay. No worries, Mr. Cobblepot. We've got it covered. Freeze's suit is in the case. I'm looking at it now. You better, son. Batman's on the way, and the last time I saw him, he didn't look very happy. He's not getting past me and the boys, sir. The suit is safe. Tell the boys there's an extra $100,000 in it for whoever brings him in alive. Very generous. It's toma, incha. Já foi. Pau. Stay still. I'll be back. Pau. Bimba. Oi. Foste. Oi. Calma, calma, velho. Calma. Qual reloading? Já estás, pá. Já eras. Foram? Só faltas tu. Só faltas tu, chaval. E agora? Don't make me hurt. I'll tell you what I know. Thank you. Pronto. Isto é que eu gostava de saber. What's happening today? Have you not stopped Batman yet? No sign of Freeze. Just his suit. He can't survive without it. I need to find him before it's too late. Ok, isto é o fato de Freeze. Não quer subir, pá. Aqui está para ir falar. I saw you clear the room. It's awesome work, man. Yeah, man. My name's Tom. Tom Miller. You're part of Gordon's strike team. I've seen your file. You have? I mean, yes, sir. Cobblepot's turned this place into a fortress. Someone ratted us out. Me and the boys got grabbed, brought here, and beaten the crap out of. You're safe now. There are just two more of you unaccounted for. Have you tried the Iceberg Lounge? Cobblepot'd like to take us in there to beat us up some more. Dois. If we're lucky, that's where they are. Okay, listen up. In case you didn't notice, Batman just saved our asses. From this point on, we own this room. No one in or out. Well, what about the little bastard that did this to us? I want payback. You'll get it. We grab guns, pull up here till Batman finds the rest. Eles vão controlar aqui o sítio. Michaels, grab a firearm e eu vou procurar então. I see one of those sons of bitches. Who doesn't like machine guns? These little billies fire over 100 rounds a minute, and even better. Okay. E agora? Who doesn't like machine guns? These sniper rifles can blow a single hair off the head of a man in a thousand. Um monte de... O que é que se passa aqui? Parece-me bem. Eu vou usar aqui. Explosivos. O que é que há aqui dentro? Nada. Oh, that's just great.
a freaking rock. Ok. Tá safo. Não parece que seja por aqui. Ora. Tem um bocadinho de explosivos aqui. Puf. Aqui também. Já está. Ok, agora basicamente. Isto vai me atingir, como óbvio. Ah, não deixa. Então o que é que vamos explorar mais? Oi? Não é por aqui. Já estavas, chaval, já estavas. Where does Penguin get this stuff? Mines? Who has mines? Agarra, será que vai agarrar isto? Dá ou não? Dá, sim, senhora! Não serve de nada. Vê o mapa. Ok, local atual. O que é aquilo? Trufa mulher gato, também interessa. Tenho de ir para esta porta. Exatamente. Vamos lá ver então. Como é que sai daqui? Por que não é? Está-se mesmo a ver? Oi. Mostrei aqui mais umas paredesitas. É para termos a certeza que está tudo limpo. E que temos acesso a toda a sala. Está tudo rebentado, não é isto qualquer. Estão ali, tem que ir para trás. Ora, nas minhas costas. Aqui, olha, antes de mais, ponho este troféu. Este lugar é awesome. Já está melhorado. Que é o que se quer. E é nesta direção que eu tenho que bazar. Por aqui, exatamente. Abrimos a porta. Sempre em frente, passamos pela outra. Não era bem isto. Deve ser assim. Ok. Exatamente. Temos de ir. Chegar a meio e virar à nossa esquerda. Agora vocês fiquem aqui. Que eu vou para a loucura. Ora, meio e agora para a direita.
Calma, muita calma. O gelo está fininho, mas com calma. Por aqui? É por aqui, sim, senhora. Mas quase salvar aqueles dois polícias que faltam. Ora, quem é ele? Penguin's position is too strong. Whoa! I need to find a way to disable his gun. Maybe its maker will have the answer. You want some? Come get it! Help me! You're mine. Come listen. What's the bargain, Batman? Cena. The ice blasts are too strong. I should go find Freeze, see if he knows how to defeat his own weapon. Ora, temos já a procura do Freeze. Peraí, foi daqui que eu vi, acho eu. Ora, tá tão entrar a sair. Deixa-me ver o mapa. Se calhar vou ser para o outro lado, não por aqui. This place is bomb. Piss off, Adam. Uou, parece que me acertava aí. Uou. Stay still, Batman. This is futile. The weapon is too powerful. Onde é que eu estou? Aqui uma saída. The only person who knows the gun's weakness is Freeze. You can't win, Batman. Porra, não é por aí? Ah, não! Ok, já percebemos que temos de encontrar o Freeze para podermos desativar aqui a arma do Pinguim. Mas vamos deixar isso então para o próximo episódio, pessoal. Espero que tenham curtido. Deixem um like e favorito. Não se esqueçam de subscrever o canal. Já sabem, para a semana, próxima sexta-feira, temos mais um belo episódio aqui do Batman Arkham City. E a loucura aqui contra o Pinguim. Até para a semana, pessoal. Fui!